Atenção para a imagem, é a imagem que dói, né? Que corta o coração, vê gente esperando, mal de saúde, em condições como essa. Mas por que, Buganza? Não tem nem onde sentar direito ali. Tamanha lotação de mais um dia na UPA-Sol. É a Bruna Mello que está junto comigo, trazendo os detalhes, mais informações, porque, Bruna, mais um dia de muita espera ali na UPA, né? Conta pra gente. Era a principal procura é dengue, mais uma vez? Na verdade, ali na UPA-Sol, Bugans, olha só, a cidade, ela restringiu o atendimento de várias unidades, 6 unidades de saúde, somente para dengue. E a UPA-Sol está com todos os outros casos. Então, quem precisa ali de um atendimento de ortopedista, vai até a UPA-Sol. Quem está com outros sintomas, vai até a UPA-Sol. Concentrou ali. E mais uma vez estamos registrando superlotação. Gente deitada no chão, gente sentada, gente em pé, UPA-Sol ali muito cheia. A espera do... Como nós conversamos com algumas pessoas, a espera tinha gente que estava lá desde as 10 da manhã, isso às 5 da tarde. Então, 7 horas de espera. Algumas pessoas estavam aguardando às 6 horas, às 5 horas, muito tempo. Então, você machucado, ali com algum sintoma respiratório, precisava aguardar todo esse tempo. E nós recebemos essa denúncia e fomos até a UPA-Sol, UPA Centro-Oeste, né, para a gente ouvir todos esses pacientes. Nós conversamos com algumas pessoas que se revoltaram com toda essa demora por já estarem mal, terem que estar tanto tempo para uma consulta. Vamos ouvir essas pessoas agora para a gente entender um pouquinho melhor como estava a situação lá. O atendimento meu até que não foi demorado, porque ele estava com muita dor, falta de ar, aí eu já... Fui lá e já intimei elas, aí elas mandou eu fazer barraco lá fora, falei que ia chamar a reportagem, ela falou, pode chamar. Aí foi que demorou acho que uma meia hora chamar ele para dentro. Mas ali tem gente machucado, tem gente que caiu, tem um senhor de idade que está lá sangrando a cabeça, eles não estão atendendo, o homem está passando mal. O excelentíssimo senhor prefeito foi à televisão e falou que todas as UPAs estavam com 10 médicos. Acho que ele não sabe com matemática, porque 5 não quer dizer 10, né? Então, é essa situação. Teve gente aqui que estava desde as 8, das 9 horas da manhã, saiu agora há pouco. Estou passando mal, minha cabeça está ardendo, já fiz teste de dengue, ou eu estou com dengue ou estou com Covid, não existe mais nada em Londrina. Deu tudo negativo e agora eu preciso esperar para saber o que eu tenho, porque faz muito tempo que eu estou passando mal. Sem estar medicado. Na verdade, eles me empurraram antibiótico. Me empurraram, já tomei 2 xaropes que me receitaram, não passou minha tosse. Nada passa. Como você vai sentindo esperando tanto? É complicado. É muito complicado. A gente cansa mais esperando, a gente quer ficar deitado, mas é bem revoltante essa demora. E aí a gente vai conversar, eles não respondem, eles fecham a porta na nossa cara. É bem complicado. Que situação, né? Mais um dia é complicado na saúde de Londrina. Informação que a gente tem de mais de 500 fichas abertas, mais de 500 pacientes atendidos nessa quarta-feira.